Fala aí, pessoal, beleza? Estou terminando a CNC caseira de baixo custo, utilizando o resto de scanner e impressora, e aqui um driver de CD-ROM. Então está praticamente terminado, vocês podem estar observando assim. Está bem caseira mesmo, como se pode dizer. Vou colocar aqui um desenho para vocês verem ela funcionando. A gente tá ficando meio dificultadinho assim, porque a mesa de MDF ela não é totalmente lisa. Eu vou estar corrigindo isso. Então, esse aqui foi o funcionamento da CNC. Eu já comprei alguns acessórios para mim adaptar essa CNC para uma impressora 3D. Então, tem muito trabalho ainda. E o próximo projeto vai ser a impressora 3D de baixo custo. Espero que tenham gostado desse vídeo. Compartilhe com os seus amigos. Deixe seu like. Um agradecimento ao Eduardo, do canal Eduardo Araújo. É isso, até mais.